ơi ơi. Conheço aquela moça ali. Peraí, valeu. Meia três. Quatro lá. Subi minha parte de quatro da três amigos. Eu não tenho visto mais de 774 comprar pra ele de Joca. A maioria está recebendo é LTO. LTO. Então é isso aqui. Aquela dúvida. Carro particular no ponto do ônibus. Então, é isso aí. Os amarelos. Várias pessoas não estão usando a máscara, ao invés de ajeitar aqui a minha que fica caindo. Estou comprando a maior. Olha só. Isso. Marido mulher, mas não tem. É outra vez.